Rapaziada, nesse vídeo eu trago pra vocês atualizações dos códigos do King Legacy. Pois é, 8 novos códigos que tem aqui no jogo pra vocês. Tem código de gemas, temos códigos de XP, temos códigos de status reset e até mesmo código de dinheiro aqui no jogo, tá rapaziada? Acabei de entrar, ganhei uma frutazinha aqui, eu vou até comer, cara. Eu tô comendo todas as frutas desse jogo, cara, que eu vejo. A que eu achar pior, Mano... Oxi! A girafa evaporou, velho. Como assim? Uai, Zé. Mano, as frutas desse jogo aqui é bizarra, né, mano? Fala pra vocês. Que diacho, velho. Virei uma... Sei lá o que é isso aqui, mano. E aí tem esse bichão aqui que eu... Me dá um tapa e eu morro, mas enfim. Mas é isso, rapaziada. 8 códigos do King Legacy, tá? Mas antes de tudo, gente, eu desafio você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com seu dedo mindinho em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar uma Game Pass. Então vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nick do King Legacy, mas comenta bastante. Quanto mais você comentar, mais chance você vai ter de ganhar. E eu vim parar em um lugar que tem uns boys muito doido, né, velho? Mano. Bem forte, OP, mano. Que isso, onde é que eu vim parar, irmão? Mas enfim, vamos para nossos códigos que estão funcionando aqui no King Legacy, para você poder estar utilizando aí, tá, rapaziada? Então vamos vir aqui ao menu, vamos vir aqui no localzinho de ativar os códigos, tá? Vamos colocar aqui, ó, o primeiro código é um código de 15 gemas, que é esse códigozinho aqui, tá, rapaziada? É o 3xilexchar1r, né? Vocês vão vendo aí, vocês vão digitando igualzinho, tá, para poder funcionar. Tá, o segundo código que ele vai dar aí 10 gemas pra vocês é o código do 1m likes, tá? Todos esses códigos eu já ativei na minha conta, tá, rapaziada? Por isso que eu não tô ativando mais uma vez, todos eles estão funcionando, testei antes, né? Então, ó, código used, né? Então, é por isso, tá? Agora vamos para um código que vai dar pra vocês 30 minutos mais de double XP, mais aí 10 gemas também, tá? Que é esse aqui, ó, 2B Visits, muito top também, tá, rapaziada? Temos o código aí da atualização, né, que é o Update 4.6 EI, que ele vai estar dando pra vocês aí no total de 20 gemas, tá, rapaziada? Então aproveita também, tá? Muito louco esse código, cara, 20 gemas é sempre bom, né? Então tá aí, tá? Temos um códigozinho aqui de Stat Reset, que é o THX4WALTKIN, tá? Muito legal. Temos o código aqui do Pilds também, ok? Esse códigozinho aqui que vai dar 100 mil de gemas pra vocês, tá? De gemas não, perdão, dinheiro aqui no jogo, tá? Ó, 100 milzão, tá? Muito brabo. E temos o código do Linux Live, que também vai dar mais 100 mil, tá? Todos esses códigos são os códigos que estão funcionando no jogo nesse exato momento, tá? Tinha outros códigos? Tinha, mas eles expiraram, tá, rapaziada? Não tá funcionando mais. E aí, por isso que eu até atualizei aqui o vídeo pra vocês, né? Porque muita gente me pediu pra atualizar, falaram, ah, Jotinho, tem código que não tá funcionando, atualiza isso. Então, eu tô atualizando aqui pra vocês, tá? Então, aí, gente, se vocês tinham gostado do vídeo, se você gostou, não esquece de deixar o like, compartilhar pra todo mundo. E aí, rapaziada, aquele abraço, valeu, falou e fui!